Fala galera, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo aqui nesse canal. E bom rapaziada, hoje estamos vindo aqui passar um videozão, rapaziada. Uma parada aí, né? Uma dica zona isso aqui, né? Uma parada que aconteceu comigo, filho, aqui no Corsinha, há um tempo desse atrás, rapaziada. É, quase fiquei na rua aí por conta do Corsinha disso. Que o que que aconteceu? Simplesmente a porta travou, o carro travou todo com a chave dele dentro, rapaziada. Então quase deu ruim pra gente aí. E eu vou passar aqui pra vocês pra não acontecer isso com vocês e vocês ficarem na rua, cara. Então é uma dica zona muito top aí sobre isso. E vamos passar aí, né, sobre o coração, né? Então fica aí no vídeo que a gente vai passar aí pra vocês. E é isso aí, então pei. Bom, rapaziada, vamos lá. Já começando aqui de primeirona, né? Vocês podem vir aqui que o carrinho tá com os vidros abertos. Então você pode ver lá, ó. O outro lado tá aberto aqui também. E a gente tá aqui com a, né, com o alarme dele, a chave dele, tudo. E o que é que aconteceu? Rapaziada, simplesmente a gente esqueceu a chave com o Corsinha fechado. Então o Corsinha, né, eu fui no, tava no mercado aqui perto de casa. E eu simplesmente, né, rapaziada, naquela que eu botando as compras dentro do carro, eu esqueci a chave aqui na ignição. Então a chave tava aqui, ó, na ignição do carro. Tava aqui. E os vidros dele todo fechado. E o que que acontece, rapaziada? Aqui no Corsinha tem um alarme dele aqui. O alarme dele, rapaziada, se os vidros do carro tiver todo fechado, ele simplesmente em 3 minutos, ele tranca o carro automaticamente. Ele simplesmente tranca o carro. E isso, rapaziada, é um sistema que acho que tem nele, né? Eu só fui descobrir isso depois, né, que aconteceu isso comigo no dia. Por isso que às vezes eu percebia que quando eu saía, esquecia de apertar o botão dele aqui pra poder fechar, ele simplesmente fechava sozinho. E foi o que aconteceu com a gente, entendeu? Então eu vou meio que fazer uma simulação aqui com vocês. Eu vou pegar e vou fechar ele aqui, né? Vou pegar e apertar aqui, vou fechar. E vou mostrar pra vocês o que que aconteceu. Vou sair aqui do carro e vou mostrar pra vocês, ó. Simplesmente isso aqui, ó. Vou fechar o carro, ó. Ele tava com os vidros, ó. Se você apertar aqui, ó, apertei pra travar, os vidros dele fecham sozinho, ó. Já fechou do outro lado e fechou isso aqui. Tá vendo? Fechou os vidros. E o que é que aconteceu? Quando travou, a chave tava lá dentro do carro. E nessa, filho, que deu ruim. Porque quando travou, como é que eu ia abrir o carro? E aí, filho, o que é que eu tive que fazer? Eu tive que simplesmente, rapaziada, pegar e ir em casa pra poder abrir o carro. Porque eu não tava conseguindo abrir. Então eu tive que ir em casa, mano, pra pegar o outro botãozinho desse aqui do alarme que eu tinha pra poder abrir o carro, porque eu não ia conseguir. E aí eu fui em casa, cara, e a minha sorte, rapaziada, era que eu tinha outro botão, outro controle desse aqui. Então eu cheguei em casa, simplesmente fui lá e peguei o outro controle que eu tinha reserva. Fui lá de novo no mercado, onde o carro tava estacionado. E aí eu fui lá e consegui, aqui tá travado, ó, consegui destravar o carro. E aí simplesmente consegui pegar a chave. Cara, foi por pouco. Eu ia dar ruim pra caramba, mano. Imagina, mano, eu ainda fiquei pensando, caramba aí, se eu tivesse mais longe de casa, eu ia ter que simplesmente fazer uma coisa que eu falei num vídeo passado pra vocês. Não sei se vocês acompanharam, que foi o que aconteceu com o meu primo, que o que ele teve que fazer? Ele simplesmente foi lá e teve que quebrar o vidrozinho aí do carro pra poder abrir. Só que o que aconteceu? Ele foi lá e quebrou o vidro menor, achando que ia ser mais barato, sendo que esse vidro aqui consegue ser mais caro que esse. Eu deixei aí no outro vídeo e expliquei pra vocês isso, né? Então, rapaziada, isso aqui é uma dica zona pra vocês não dar esse mole, que pode dar muito ruim aí pra vocês, né? Você deixar a chave aí presa no carro de vocês. Se tiver essa parada de 3 minutos e tal, ele simplesmente vai fechar aí, trancar o carro, a chave lá dentro, e aí vocês vão tentar abrir o carro. E cadê? Não vai conseguir, entendeu? E se ficar tentando, é capaz até do alarme disparar. E aí vai ficar aquela zoada do caramba. E como que você vai abrir o capô lá na frente pra poder desconectar da bateria pra poder parar, o alarme simplesmente parar? Não vai ter como. Por quê? Porque o carro vai estar trancado, fechado, e não vai ter jeito, né? Que aqui, o meu é aqui embaixo, pra abrir o capô, né? Mas sorte minha, eu consegui fazer isso. Se eu tivesse mais longe, cara, de casa, ia ser mais complicado, porque eu ia ver que ia ter que quebrar ali a tranca, né? Ia ter que arrumar um jeito de enfiar alguma coisa aqui, mano, pra tentar abrir essa tranca. Ou eu ia ter que quebrar um vidrozinho desse aqui pra poder abrir o carro, porque simplesmente não tinha jeito, rapaziada. Eu tava aí sem saída nenhuma, né? A única que eu tive foi ir em casa e conseguir pegar outro alarme. Eu tenho que ter que fazer a outra chave do carro, porque eu não tenho. Só tenho essa. Mas o alarme, eu tinha duas aí de reserva, cara, e consegui abrir
E, cara, por sorte minha, cara, de verdade. É isso, né, rapaziada? Então, vídeozão aí, dica zona pra vocês. Espero que eu tenha ajudado, né? Espero que eu tenha ajudado com esse vídeo aqui. Nunca esqueça a chave do carro de vocês dentro dele aí. Nunca esqueça, né? Porque o alarme de vocês, se tiver essa parada, pode ser que ele tranque e aí vocês fiquem na rua. E se não tiver outro alarme desse de reserva em casa, pra você ir em casa buscar, cara, já era, vai ser uma dor de cabeça do caramba aí, que foi uma coisa que aconteceu comigo e, cara, foi chato. Mas conseguimos resolver aí, graças a Deus, né, rapaziada? Então é isso, né? Vídeozão muito bom, tá? Isso aqui serve pra qualquer carro aí que tem alarme, então, ó, fica a dica zona aí pra você que tem o seu carrinho aí pra isso não acontecer contigo, então é isso. Tamo junto, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeozão e gostou dessa dica aqui pra você também não acontecer isso com você, deixa o likezão, compartilha e, ó, ele trancou aí, ó, sem apertar com as portas e os vidros fechados, vai dar ruim. Não deixa a chave aí dentro do carro, senão ele vai trancar e vai dar ruim. É isso, rapaziada. Tamo junto. É nóis, pay, e até o próximo vídeo. Pay, fui.